sisteminha de som aqui, em que eu instalei para um cliente há uns 16 anos atrás, para vocês verem a questão do cuidado e a qualidade do material, né? Os alto-falantinhos aqui, Street Bass aqui antigo, né, da Selene, né, 2 JBL, né, também ali as ST304 da época, aqui também os que trazem D250X da Selene também, equipamento com em torno de 16 anos. Módulo também aqui da época, aquele Corsus 600 watts RMS, 2 canais, bridge, né? Faz bridge, ele trabalha em 2 ohms em bridge, 16 anos de uso e aqui ainda tocando super bem. Tá meio sujinho aqui porque já tá bem antigo, né? Já perdeu um pouco, já tá meio fosco a cor, mas tá funcionando perfeitamente. Aí fizemos um upgrade no sistema dele, né? Tinha um outro módulo da Corsus também, né? 2 canais que tocavam os 2 drives, os 2 tweeters. Aí nós fizemos uma troca, botamos agora aí uma Stetsonzinha de 4 canais, 400 RMS. Aí colocamos também o processador da Stetson, né? Com o sequenciador. Tocando super bem. Uma fonte da usina aqui de 50 amperes. E o rádio também, né? Da Pioneer. Bluetooth, pendrive, né? E Spotify. Pioneer dispensa comentários, né? Pioneer é Pioneer. Então já tinha um sisteminha aí que eu fiz, né? E o equipamento já antigo, né? Boa parte dele, antigo, né? Mas juntou o antigo com o novo, né? Com uma tecnologia mais recente e ficou bacana. Tá tocando super bem aí. Your love is all around. Cortei o som, né, pra não haver um corte no YouTube aí, né, mas o sistema de som tocou super bem, galera, muito bom mesmo, tô muito satisfeito com o serviço aqui, né, executado, e tá bom demais, graças a Deus. Com certeza o cliente vai gostar também.